Oi, meu nome é Carol e eu sou a CEO do Natal Sem Fome. A CEO? É, a Child Executive Officer. É uma reciclou, porque eu tenho uma proposta imperdível pra você. Ah, é? Uhum. A sua empresa tem a chance de ser apoiadora do Natal Sem Fome. Pra te contar um pouquinho do nosso business case, desde 94, nós já arrecadamos mais de 32 milhões de quilos de alimentos e distribuímos para mais de 20 milhões de pessoas. Uau! E agora, a sua empresa também pode ajudar muitas outras pessoas, inclusive crianças, como eu, a terem Natal mais feliz. Legal, hein? Mas você é uma mulher de negócios e vai me perguntar, o que eu ganho com isso? Vou lhe mostrar. O retorno é incrível. Dá uma olhada no Hot Sorrisos que projetamos. E acreditamos que o índice de felicidade ultrapasse 300%. E então, podemos fechar o negócio? Eu adorei a sua apresentação. E eu creio que a SAP Brasil vai querer sim participar. Formidável! Deixe que o meu pessoal entre em contato com o seu para acertar os detalhes. Perfeito! Combinado! Foi um prazer fazer negócio com a senhora. Até tchau. Logo! Tchau! Se você acredita que seu chefe e a sua empresa também não podem perder essa oportunidade, marque eles nos comentários desse vídeo aqui. Ah, mas faz isso agora, tá? Porque a gente do mundo dos negócios sabe de duas coisas. Tempo é dinheiro e quem tem fome tem pressa. Obrigada!